os meninos arteiros e levados a correr pelos pés de serra com toda a molecada, descobrindo um mundo novo, fuçando todos os lajedos atrás de cada bicho, subindo nas aroeiras, no juazeiro, a gente ia até onde a vista chegava. Aquele que não respeita a moça donzela tem de mim uma lição. De palmatória ou de cano de carabina. Cada um com o seu. Cada qual respeitando cada qual. É nisso que penso. E nosso Deus, aquele lá de cima quer. Mas tem vezes que a prepotência e os desmandos tropeçam nos próprios pés. E o senso de justiça vai pro brejo. E aí a justiça acaba sendo mercadoria de quem tem mais dinheiro ou poder. Ou as duas desgraças emparelhadas. Eu não engoli os insultos e fiz sangue. E foi aí que começou uma rixa de foice entre nós, os brilhantes e a cabroeira dos rimão. Sair daqui para terras estranhas, feito cabra fugitivo? Isso nunca! Essas terras são nossas. E vou defender até o derradeiro tiro. Mas se o derradeiro tiro não for o meu, eu quero que essa terra guarde os meus ossos. A gente tem que dormir com o olho aberto. Confiança é coisa que Deus levou com ele. Nessa terra, onde tem quatro sujeitos, tem quatro intenções. Um trai, um manda matar, um pau mandado mata, um morre. Você vai morrer, seu fela da puta! Hasta luego.
Ah, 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 ah.